que prejudica, assim. Eu acho que nós jogadores gosta do Morumbi, né? É um palco perfeito para nós. Campo grande, que a característica dos nossos jogadores aparece individualmente. Mas é uma coisa que a diretoria precisa desse dinheiro, né? É, até por minha inovação também. Você gosta do Iron Maiden? Não, nem um pouco. Por quê? Não é meu estilo de. Ah, não gosto, eu gosto de samba. Esse negócio que não sou muito chegado, não, essas coisas, essas gritarias aí, não. Eu prefiro um samba. Se fosse um sambinha, até iria. Não, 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 não curto muito, não. Não? Não. Muito ou não curte nada? Não curto nada. Não gosta, não? Não gosto. Até meus convites que me deram, o Miranda pegou meus dois convites. Ah, o Miranda vai?